LGBTQB é aqui. LGBTQB é aqui. Nós continuamos a vestir a camisola e a estudar as proteínas do vírus que lhe permitem entrar dentro da célula, nomeadamente a proteína S. Porque para derrotar este inimigo é preciso conhecer bem as armas que ele usa e esta proteína é uma das suas armas mais importantes. O ITQB é aqui! O ITQB é aqui. O ITQB é aqui.